This is Angie. Today is, what's today? December 12th, I think. It's December 12th, 2015. And I'm going to go take a running jump into the Atlantic Ocean. Vocês quiserem provar, conhecer, tem vários sabores, de virada da praia, doce de fruta, cerveja de Ipanema, tem outra história de Copacabana, manga, abacaxi, limão, maracujá, kiwi, morango, todos os sabores. Vocês querem provar, conhecer? Obrigado, meu querido. Obrigado, meu querido. Coca-Cola, água, não servir. Arroz, pão, pique, Coca-Cola, maravilhão. Porra, água.